E aí galera, aqui é o Pelegrino trazendo mais um vídeo de FIFA 19 para vocês, mais uma vez em live aqui na Twitch. Hoje é dia 22 do 1, são 20 horas e 12 minutos. Hoje a gente começou um pouquinho mais tarde do que a gente começa habitualmente, mas o importante é que a gente começou e a gente vai ter aí muitas horas de live. Eu gostaria de agradecer ao carinho de todos vocês da Twitch e do YouTube que estão prestigiando o meu trabalho. Sem palavras para agradecer, é isso que me motiva a continuar e a trabalhar sempre mais e mais rumo ao meu sonho de um dia fazer disso a minha profissão, um dia poder sustentar a minha família com o que eu ganhar do YouTube, da Twitch e das demais coisas relacionadas ao FIFA. Falando já que o FIFA é a coisa que eu mais gosto de fazer na minha vida, é o meu hobby, é o jogo que eu mais gosto, então se eu puder fazer disso o meu trabalho, eu vou estar fazendo nada mais do que a minha paixão, galera. Bom, eu coloquei várias coisas à venda aqui em off, galerinha, enquanto eu estava jogando em off aqui, editando vídeo e tal, esperando o vídeo renderizar. Vou mostrar para vocês que as coisas venderam, a maioria das coisas venderam por um preço bom. Eu tentei forçar um buy now um pouquinho mais caro do que o valor do lance, né? E deu certo em alguns casos aqui. A maioria das coisas vendeu também barato, porque o mercado tá numa baixa, né? Mas a gente sempre faz cash out do que a gente tem no clube pra gente fazer os DMEs da maneira mais barata possível, galera. Então, eu vou retirar todos os itens vendidos aqui. Deve ter coisa que não vendeu e expirou. As coisas que não venderam e não e expirou, eu vou tentar vender novamente com o mesmo preço que eu coloquei, galerinha. Beleza? Então, está vendendo novamente. Vamos dar uma olhadinha nos DMEs, como a gente sempre faz, né? Pra iniciar nossa live. Vamos abrir os desafios de montagem de elenco. A gente tem ao vivo aqui um desafio de futuros craques, né, que a gente vai fazer. Vamos ver se a gente tem mais alguma coisa ao vivo aqui, galerinha. Tirando os DMEs de jogadores repetíveis. Bom, saiu aqui o Joelinton, né? O Joelinton que foi revelado pelo Sport, que tá lá na Europa, no Campeonato Alemão, na Bundesliga. Dedicação alta, média, 4 estrelas de perna ruim, 3 de fim, tá beleza, aceitável. 77 de frieza é meio ruim para um atacante, para chegar na cara do gol. 77 de fôlego também não é muito bom. 72 de combatividade também não é muito bom. Eu já olho sempre esses stats que são os que importam muito, galerinha. Mas 89 de agilidade para um cara que tem 1,86 m é muito bom. Alta média é excelente. 85 de equilíbrio para um cara de 1,86 é excelente. 78 de reação é um pouquinho ruim, galera. Mas é uma cartinha até que aceitável. Até perguntaram no chat para mim se eu ia fazer, mas sinceramente eu acho que não vale a pena fazer esse Joelinton. Para nós, a gente já tem o Cheva, que é muito superior a ele, e eu gostaria de economizar para poder fazer um novo Icon, fazer mais um Icon, galera. Então eu não tô pensando em gastar com o Joelinton, não. Mas esse desafio de futuros craques a gente pode fazer sim. Já estamos com 73 espectadores, vocês são demais. Aí deu 100, finalmente, galera. Deu certo, ficou baratinho, tá tranquilo então. 98 espectadores, estamos junto. Bom, comprado por 1.000, foi mais caro do time porque ele é a terceira liga com a mesma nacionalidade. 300, 300, primeiro dono, 500, 450. Aqui foi 400, 450, 750 no raro, 500 e 500, galera. Ficou bem tranquilo de fazer esse DME, bem barato, mais barato possível. Já vamos enviar o elenco então, galera. E é nóis, já vai ter player pick ali. Que horas começou a live? Começou 8 horas hoje, André. Manda salve! Salve, Kevin, tamo junto, 546. Neuer ou segundo informe do Chesney? Acho que o segundo informe do Chesney é melhor. Militão ou Joe Gomes? O Gomes é melhor. E aí, Steven Day 19, Lucas Carvalho, tamo junto, Daniel Sabino, tamo junto, William Santos, o H. Girardi, eu já mandei um salve, e o Pablão ali também. Pipocolfo, maior que Peregrino, maior que Ali, salve, Perezão, opa. Bom, vamos pegar esse player pick então. A gente não dá sorte em player pick, galera. Dembélé, ah, o Sané, pô, aí, ó. Demos sorte, valeu galera. Um player pick de um cara 86 de overall. A gente já vai poder, se ele for negociável, vender. E se for inegociável, a gente coloca ele em algum DME, pô. Ele é negociável, aí sim, pô. Valeu a pena. Quanto tá saindo o Sané? Valeu muito a pena esse player pick, pô. Quanto ele tá saindo? Um lance aqui de 41.250 e um 44 no buy now. Vamos colocar ele então a 43.500 no buy now. E a gente inicia ele a 31.250. Sané, pô, valeu muito a pena, galera. Valeu muito a pena. 40k? Agradeço. Tamo junto, pô. Se adiciona no play? Adiciono. Pode me adicionar sim, pô. Aí, ó. Pegamos o player pick e o Sané, galera. Já foi um pool. A gente gastou 4K pra fazer esse DME. 4K e tiramos o Sané. Sortudo demais. Mas foi o primeiro player pick que eu dei sorte, galera. Isso é um fato. Quem acompanha aí sabe que a gente não dá sorte no player pick. Foi o primeiro player pick que valeu a pena mesmo, galera.
A loja dá essa bugada como sempre, galera, não tem jeito. E vamos pegar esse pack. Ainda teve o pack de consumíveis, né? Além da gente ter tirado o Sané, teve o pack de consumíveis ainda. Com os contratinhos ali, os preparos físicos. Boa. Esses contratinhos não vendem, eu vou dar Quick Sell. Esses contratinhos vendem a 200 moedas, se eu não me engano, vende. Eu acho que vende, eu vou deixar aqui. A gente vê se vende, senão a gente dá Quick Sell também, galera, porque não vale a pena, a gente tem muito contrato. Preparo físico, eu não vou dar Quick Sell. Isso aqui eu dou Quick Sell, não vende. O Maestro eu acho que também não vende. É, vou dar. Vou segurar, vai. Não, eu vou dar Quick Sell porque eu nunca vou usar. Nunca vou usar um Maestro. É, o Espinha Dorsal eu acho que tem valor. É, não tem valor, também vou dar Quick Sell que eu nunca vou utilizar. É, Liga K-League também não tem valor, beleza? E Quick Sell nisso aqui, galera. Isso aqui que não tem valor, a gente dá Quick Sell porque senão fica só ocupando lugar no clube lá. É uma chatice ficar com essas coisas, às vezes a gente tem coin no clube e não sabe, né? Tá. É, vamos no desafio de montagem de elenco, ver se tem mais alguma coisa que interessa pra gente aqui, mas eu acho que não tem, a gente não vai fazer mais nada aqui. É, os repetíveis eu não vou fazer, ontem foi muito ruim o repetível que a gente conseguiu. Vamos jogar um joguinho de Rivals então, galera. Já valeu a pena o Sané ali. Enquanto o Sané vende, a gente joga um joguinho de Rivals. Vamos ver como é que tá o fitness do nosso time. Tá de boa, dá pra gente jogar. Beleza então, galera, bora lá. Primeiro joguinho de Rivals aí, hein? Bim, beleza? Galera, o time ali com Aubameyang, Rivaldo do meio, Neymar, o Mendy, Varane, Courtois, Sérgio Ramos, o Alexander-Arnold, o Salah, o Pogba e o Kondogbia, Road to the Finals da Europa League, né? O Kondogbia da Europa League, na verdade. Vamos tentar tirar a bola aqui com o Van Dijk. Tira daí. Cabeceou, ainda bateu no De Gea e entrou, né? Impressionante o De Gea aceitar. Muito estranho a bola bater no De Gea e entrar assim. Não dá nem pra você trocar os passes direito aqui, tipo, tá bizarro. Boa bola, isso aí. Foi um gol de kickoff, na verdade, né? A gente pegou no verde, mas foi um gol de kickoff. Então tem o kickoff boost ali para ajudar a gente. Conseguiu ganhar ali o Kane. Passou aqui, beleza. Boa bola no Firmino. Cheva, aqui atrás. Só fazer. Boa, 2x1. 2x1 para nós. E aí, o cara que. Ah, de novo aconteceu isso. Nossa, erro de aplicativo. Como assim? Não tinha acontecido isso já há semanas, galera. Como assim erro de aplicativo? Salve, Juan! Olha lá, parece que você se desconectou. A gente deve ter perdido pontos no Rivals. Pegou a derrota, tá vendo? Pegamos a derrota e perdemos pontos no Rivals. É palhaçada demais. Muito palhaçada. Time ali com o. Aspas, né? Futmans. Não, é o Rodrigo Futmans. Rivaldo, Griezmann 91, Bale, o Casemiro, Marcelo, Nacho, Piqué, Casillas, Kroos e Carvajal. Bola em profundidade ali, Rodrigo. Vamos tomar já. Já tomamos bola em profundidade e gol de cabeça. A gente precisa aprender a marcar essas bolas, meu. Todo jogo a gente tá tomando. Complicado, hein? Complicado. Esse cara fica bem fechado aqui. Boa, vamos lá. Conseguimos fazer a jogada, achar os espaços, abrir a defesa dele, né? Precisa ter calma para fazer isso, galera. É isso aí. Cadê o espaço? Passe aqui, passou ali, Mares. Vamos lá, 2x1. Belo gol nosso ali, hein? A diferença de ter um cara ali que chuta com as duas pernas, hein, galera? Boa bola pro Zaha. Boa, é isso aí, 3x1, hein? Conseguimos a vantagem que a gente precisava. O Zaha fez um gol, quer dizer que vai chover, galera. Então já peguem aí os guarda-chuvas e tal, se protejam, porque o Zaha acertar alguma coisa é um milagre. Acabou o jogo, galerinha. 3x1 pra nós, hein? Olha o tornado. E aí, Xandoquil, seja bem-vindo, mano. Tá chovendo canivete, meu cara. É isso aí, tá chovendo hambúrguer. Pro Zaha fazer um gol. Onde você mora, Pelé? Santo André? Bora, Gabriel Pozani. Tamo junto, pô. Acabou, São Caetano não, olho o cavalo, Santo André, vou tomar banho e já volto. Tranquilo, Xandoquil, beleza, mano. Calor, hein? Calor demais. Subimos 28 pontos de novo, vamos para 2020, beleza, mais ou menos o que a gente tava. E aí, Portugal tá aqui, opa, salve para todo mundo de Portugal aí. Time ali com Neymar, Mbappe, Felipe Anderson, Fabinho, Pogba 89, Agüero, Campbell, Courtois, Sérgio Ramos, Marcelo e Walker.
Cuidado. Kickoff. Ah, abriu o gol. Achei que ele ia chutar, movi o goleiro. Tá vendo por que que não dá pra mover o goleiro, galera? Por causa disso. Vocês falam, move o goleiro. Mas daí o cara finge que vai chutar. Você move o goleiro pra defender o Finesse, ele corta, morreu, entendeu? Acabou. Não tá dando nem pra concentrar de tanto calor que tá aqui. Mais um só pra fechar o caixão ali, 3-0. Gol do Kanté. Mané, na verdade, Mané vermelho. É, alguém anotou a placa? Voltei, beleza, João Gabriel 1122. O que você acha do Raul Prime? Belíssimo jogador, muito bom mesmo. E aí, man, vim pelo YouTube, seja bem-vindo, Diego Godoy Reis, tamo junto. Atualização só saiu pra PC, console só semana que vem, segunda EA. Bom, não sei como então, o jogo tá diferente, meu velho. Que bom que você tá gostando, seja bem-vindo. O teu trabalho é muito bom, mano, parabéns, obrigado, Y Suco, seja bem-vindo, mano. Eu nasci em 2005, meu pai me falou que o São Paulo, se levasse a Liberta, meu nome ia ser Luiz Fabiano. Levou a Liberta, né? E seu nome não é Luiz Fabiano. É mal em Fortaleza e você tá reclamando de calor. Cara, acho que tá mais calor aqui em Santo André do que em Fortaleza, mano. Qual o melhor zagueiro da Couchway? Acho que... Ouro, né? Cartinha ouro. Chiellini, Manolas, Skriniar. Esses caras são muito bons. Time? Não lembro de cabeça. Gosto do Loris? De maneira alguma, Kaique Uzumaki. Ele é horrível pra long shot. Ibrahimovic, Rijkaard, Raul, Felipe Anderson, Antuote, Felipe Luiz, Umtiti, Courtois, Varane, Demarcus, Bale e Kanté. Se pá, acho que a gente já jogou contra esse cara, hein? Eu me lembro desse time exatamente desse jeito, que o Felipe Luiz é o CL Live. Se pá, a gente já pegou esse cara. Que jogo, hein, galera? Que empate de 0-0. Isso é normal? O time do adversário é tão mais forte que chega a ser frustrante. É, o que eu te falei, Xavi machucou de novo. Pois é, mano. 40k, né? E aí, faço o Joeliton ou não, galera? Fazemos o Joeliton ou não? Digam aí, decidam aí no chat, fazemos ou não o Joeliton, pô? Parabéns pelo trampo, valeu, Davi Santana, tamo junto, salve Mad Max, Ellison Maia. Ah, vamos fazer o Joeliton então, vocês venceram. Vamos fazer o Joeliton. Vocês põem na cabeça, ninguém tira, né? Eu faço tudo por vocês, pô. Vocês mandam. Vocês que mandam aqui na série. Opa, PD pra MAD vende. Pelegrino estúpido. Isso aqui tem valor. Vamos vender logo essa psiroca aqui, antes que a gente esqueça. Consumíveis. Troca de posição. Ouro. Só tem ouro. PD pra MAD, isso aqui vende. Ou não. Vou tentar botar 250, vai. Ótima reserva, pois é. Pelé, os servidores da EA tá caindo aí também, porque aqui tá travando muito. É, tá, a gente teve um desconnect aqui. Troca o Zaha pelo INF do Lozano. Não curto muito o Lozano, cara, pra ser sincero. Também quero saber se é bom. É, vamos fazer o Joelinton então, vai. O Joelinton tá baratinho, né? Vamos dar uma olhada no Futibin. Quanto é que tá saindo o Joelinton, galera? Rapidão. Vamos aqui. Não, é Active Challenges. O Joelinton tá saindo 42k pra fazer. PR, né, da Liga Alemã. 42k que a gente vai estar tá mais longe de um futuro Icon. É isso que eu fico pensando, né? Bom, vamos fazer então, vai. Vamos fazer o Joelinton. Tomara que ele seja um walkout, pelo menos. Eu quero ver ele andando, ele vindo andando ali com a cartinha. Ele tá saindo 42k sem lealdade, sem posição. Esse time aqui. 42k por esse time, galera. Vamos fazer então, vai. Vocês vencem sempre, não tem jeito. Vamos fazer. Boa noite, Kurokulol. Cheguei mais tarde, perdi muito. Ah, perdeu uns jogos sofridos aqui de Rivals, meu velho. Não faz, você me indicaria esse Shevchenko? Indicaria sim, pô. Aí, vendeu aí o Sané, hein? A 43.500. E foi uma bela cagada nossa, hein, galera? Uma bela cagada mesmo. Fazemos ou não, Joelinton? Sabe por que que acho que vale a pena valer fazer o Joelinton por 40k? Porque, de qualquer maneira, fazendo por 40k, ele não tá estupidamente mais caro do que um 86 pra desafio de elenco. Então, se a gente não gostar dele, a gente pode muito bem jogar ele num desafio de elenco. A gente vai perder 20k, entendeu? Faz não, ele é horrível.
Por isso é barato pra fazer, ó. Aí vocês estão me deixando com caraminholas na cabeça. Se eu faço ou não, cara. Estão me deixando com caraminholas na cabeça. Vamos de novo ver a cartinha do Joelinton. Vamos ver os in-game stats dele. Eu fiquei meio bolado ali com algumas... alguns in-game stats dele, né? Joelinton. Esse jovem. Ele ganhou um upgrade de 17. É um upgrade massivo. 4 estrelas por 3 estrelas é bom. Alta média é excelente. 1,86m é excelente. In-game stats. 88 de pique e 84 de aceleração para um cara de 1,86m é excelente. Stats de ataque, com um boost certo, uma cartinha de entrosamento certo, fica excelente. Agora, o que é ruim? O passe curto é excelente. A reação é ruim. Frieza é péssimo. Fôlego é péssimo. Combatividade é horrível. Cabeceio é péssimo. Eu acho que o Joel é melhor que o Zaha, galera. Os caras estão falando pra não fazer, falando que é horrível aí. Eu achei bom, até ia comentar com você. Cartinha é boa demais, vocês estão... Decidam-se. Ó, quem quiser que faça o Joel, então manda sim no chat. Quem não quiser, manda não. Quem quiser, manda sim. Não manda duas vezes. Quem quiser, manda sim. Quem não quiser, manda não. Tá, tivemos um sim do Adam. Outro do Kuroko, aí um não, outro sim, outro não, outro sim, outro sim, outro sim. Sim, ah, então vou fazer, já ganhou sim, galera, vamos fazer, vai. Vocês venceram, vamos fazer, pô. Olha, 40k não vai matar ninguém, é 20k porque ele tá 20k mais caro do que uma cartinha 86 pra DME, então é isso aí, pô. Vamos lá, vamos fazer ele. Eu vou olhar aqui no Futibin, galera, enquanto eu compro as cartinhas, eu vou ficar um pouquinho longe do chat, beleza? Tá aí, galera. Bom, jeito mais barato de fazer o Joelinton, então, né? O Schmeichel comprado por 3.000, 2.900, 4.900, 3.000, 1.200, 4.500, 3.100, 1.200, 900, 12.000 e 6.200. Em torno de 40k aí pelo Joelinton. Para a loucura do nosso chat, das 108 pessoas que estão assistindo. Oi, pegamos o Joelinton. Comemorem. Eu quero ver hashtag Joelinton Mito. Em homenagem ao TP com o Joelinton no chat. Hashtag Joelinton Mito. E ele é um walkout, né? Por favor, né? Walkout, olha lá. Walkoutzinho. Descobrimos a América, galera. Joelinton Mito, Joelinton Deus, é isso aí. Walkout do... Não. Charmoso, vai. Olha lá, o cara chegou no charme, pelo menos, né? Já tropeçou ali. E ele tem game face, né? A EA fez game face do Joelinton, cara. Ele tá com o rosto real dele. Da hora, pô. Walkout, mostrando ali o overall dele, 86, tipo, ó. Eu sou melhor do que o Lacazette, eu sou melhor que o Gabriel Jesus, tipo, me convoque, Tite, entendeu? É o potencial dele, é o potencial 86. Quanto de perna? Tem 4 estrelas. E vamos jogar um jogo com ele pra gente encerrar a live então, galerinha. Vamos jogar um joguinho, vai. Eu vou colocar o Joelinton de Super Sub. A gente sofre mais um joguinho aqui no Rivals. E o Zaha, infelizmente, esse mito, esse craque, esse cara que eu amo tanto, que eu tenho tanta consideração, que eu mal conheço, mas já considero pacas, vai ter que sair do time. Vai ter que editar a escalação aqui, tirar o Joelinton e botar o Joelinton verdadeiro, né? Botar o Joelinton verdadeiro? Come, come, como diz o Nick. Cadê você? Tá aqui. Tá lá, hein, galera? Mito Joelinton. Vai ter que ser super sub. Zaha, eu não tenho palavras pra descrever o quanto você foi importante pra mim nos 78 jogos que você jogou e nos 8 gols que você fez e nas 10 assistências que você deu. Esse cara, ele é um mito. Ele é um monstro, um icon, escondido por trás de uma carta de Futmans. Então, uma salva de palmas eu peço ao chat para esse mito. Pra que ele seja homenageado de uma maneira que ele merece, entendeu? Porque todas as homenagens não serão suficientes pra demonstrar o tanto que ele foi útil pra nós. 8 gols, né? 8 gols em 78 partidas, né? É demais, né? Sou um grande fã da sua stream, pra ser sincero, eu te acho muito... Ah lá, começou a viadagem aqui no chat, né? Tão tirando, né? Nem vou terminar de ler pra eu não me traumatizar. Bom, Joelinton tá no banco, galera. Vamos lá para um joguinho de Rivals, então. Vai se arrepender de ter feito o Joelinton. Ah, é o que eu falei. Fizemos ele 20 por 40k, mas dá para jogar ele num desafio de elenco. Bom,
Agüero, Felipe Anderson, Salah, De Bruyne, Fernandinho, Fabinho, Mendy, Azpilicueta, Ederson, da Virgem e Walker. É um time muito modesto, galera. E esse é o meu medo, porque se o time é modesto, o cara deve jogar muito pra estar nessa aí perto de 2 mil pontos. É. Com certeza o cara joga muito. Caras que gostam de ficar tocando a bola no meio campo e não dá pra gente dar essa posse de bola pro cara. Golaço. O cara tocou, tocou, tocou e fez o gol. A gente não consegue roubar a bola dele nem ferrando, mano. Tomamos mais um. A gente tá muito afoito na marcação, cara. Fica querendo pressionar o cara porque ele tem time mais fraco, roubar a bola dele a todo custo e abre os espaços, e aí com os espaços ele vai chegando e vai fazendo os gols, entendeu? Um cara que mereceu ganhar, um cara que mereceu perder. Simples assim. Mais um do Agüero pra me castigar. Ó o Joelinton, mito. Fala, não faz o Joelinton, ó lá. Joelinton ainda fez um gol de kickoff na estreia. Além dele fazer gol, ele ainda faz o gol de kickoff. É pra dar na cara de vocês, falar, ó lá. Eu ainda faço gol, quem falou que eu sou ruim, eu ainda faço gol no bug do jogo ainda. Já era, galera, acabou o sofrimento. Euro 2 da minha segunda Weekend League, consegui graças ao seu vídeo de táticas no YouTube. Mandei solicitação na PSN, valeu, tamo junto, será aceito, mano, salve. Eu também senti diferente o chute, hoje dei diversos chutes no verde colocados, pode ser que ia no meio do gol. Pois é, pois é. Cara, tem o Rafael Leão de graça lá, que carta pelona, meu. De graça não, tem que ganhar 14 partidas jogando com um time da Ligue 1, pô. É um sofrimento fazer isso. Um sofrimento. Fala, Igor Souza 09, eu tô bem, e você? Parabéns pela ascensão do canal, extraordinária, torço muito por ti, bora pro próximo jogo. Valeu, parceiro. Não dá tempo da gente jogar mais uma hoje, não. Ou dá. Vai dar tempo da gente jogar mais uma então, galera. Vamos jogar mais uma. Eu não devia fazer isso, que a gente tá só perdendo. Nosso jogador tá se contundindo, tá um negócio assim... tenebroso. Mas vamos jogar a última, vai. Vamos jogar a última. A gente estreou o mito Joelinton aí, a gente joga mais uma então. Valeu pela dica de chutar no verde no Loris. É, o Loris toma muito long shot. A mensagem do time pode ser pelo Twitter. Eu não tenho Twitter, meu velho. Os três Player of the Month ali, Firmino, Futmans, Dele Alli, Balak, o DG, Davinson Sanchez, Marcos Alonso, Azpilicueta e Walker. O volante, ele não tem nenhum volante de marcação, né? O Balak é um meia central, não é um volante de marcação. Todos os meias centrais dele atacam. Ai, vai falar que é meu cabo. Tá tirando que é meu cabo. Se ferrar, pô. Tá tirando que é meu cabo. Eu jogo, meu enteado joga Fortnite o dia inteiro, não dá problema no cabo. Só dá problema, só dá esse negócio do cabo no meio da partida. Só. Deu 5 vezes em 2 semanas, só deu no meio da partida. Como é que não cai quando a gente tá fazendo DME? E como é que ele dá esse problema do cabo e continua conectado? Fala que o cabo LAN tá desconectado, mas continua conectado. A internet, tá vendo? A internet não cai. Falem pra mim isso. Como é que isso acontece? Não é problema do cabo. Tá todo mundo tendo isso. Várias pessoas me mandaram mensagem falando que isso tá acontecendo. Não é problema do cabo. Cai o game e tem um bug do PS4 que fala que é problema do cabo. Mas não é problema do cabo. Meu cabo funciona muito bem. Maldição do Zaha, pois é. Eu também acho que é do servidor. Porque o negócio não cai, continua tudo conectado bonitinho aqui, ó. PSN continua conectada, bonitinha, ó lá. Fosse problema do cabo e ainda dá derrota. Patético, a gente vai cair pra 1.936 pontos. Só no meio da partida que aconteceu isso. Eu vou encerrar a live então hoje, galera. Não vai dar pra jogar mais uma, não. Não vai dar pra jogar mais uma, não. Vou mudar pro meu estúdio aqui, galerinha, para fazer o encerramento da live. Vai carregar os nossos inscritos aqui no YouTube e na Twitch. Ganhamos cerca de 900 inscritos de ontem pra hoje, né? Foi muito bom, tamo junto. E 1.241 aqui na Twitch. Vocês são demais, pô. 12k já, é isso aí. 3 vezes hoje aí, né? É, tá acontecendo com todo mundo, pô. Tá acontecendo com todo mundo. É, infelizmente, galera, infelizmente. Bom, acredite nos seus sonhos e nunca desista. Até amanhã e um abraço do Pelegrino.